aqui, na esquina deste posto de gasolina, em frente ao terminal João Dias, na Zona Sul de São Paulo, que estava o táxi de Luiz Alberto, de 35 anos. Era pouco antes das 5 da manhã, quando uma passageira entrou no carro e iniciou uma corrida. Cerca de meia hora depois, a família recebeu uma ligação, avisando que o taxista havia sido esfaqueado. A gente ficou sabendo volta de umas 6 horas da manhã, que estava no hospital. Foi um susto e a gente saiu correndo para o hospital. Chegamos lá, a gente ficou sabendo das 3 facadas. A gente ficou sabendo de boca, não sabe a certeza, não tem certeza do que aconteceu. Mas as primeiras informações passadas por policiais militares que socorreram Luiz dão conta que ele teria sido vítima de uma tentativa de assalto e que chegou a lutar com a suposta passageira antes de ser ferido. Datena, o taxista foi esfaqueado dentro da comunidade de Paraisópolis. Em seguida, a passageira abandonou o carro sem levar nada. Mesmo bastante ferido, Luiz Alberto conseguiu dirigir por mais de 1 quilômetro em busca de socorro. Ele desceu aqui a Avenida Hebe Camargo e aqui nessa praça ele acabou perdendo o controle do veículo, invadindo aqui o local e batendo em cheio nesta árvore que o Ricardo Simões mostra pra você. A gente acha que ela não tinha dinheiro pra pagar, por isso que aconteceu isso. Partiu pra cima deles, faqueou. Acho que eles não levaram nada dele, não levaram celular, nada, dinheiro, nada. E mesmo ele ferido, ele dirigiu aqui até essa praça? Até aqui, essa praça, ele parou aqui. Que não bateu o carro e não conseguiu mais dirigir. Agora, por enquanto, ninguém sabe nada a respeito de quem é essa mulher, como que ela seria, as características dela, não. Nada, a gente não sabe de nada, nem por câmera, não aparece o rosto, nada. Estas fotos mostram o táxi logo após a batida. Luiz Alberto levou 3 facadas, uma no peito e 2 na barriga. Ele foi levado às pressas para o Hospital do Campo Limpo, onde passou por cirurgia. Foi por muito pouco que o coração do taxista não foi atingido. Luiz Alberto é casado e tem 3 filhos pequenos. A autoria do crime ainda é desconhecida. Ela pague. Que ela fez. Que ela estragou um rapaz trabalhador. Deve ter tirado a vida dele. Também. Para acordar cedo, responsável. Pai de família. Pai de família. E podia ter acontecido pior, né? O taxista de 35 anos não corre mais risco de morrer, mas permanece internado na UTI. A pedido da família, após a cirurgia, Luiz Alberto foi transferido do Hospital do Campo Limpo para um particular. Os colegas de trabalho que atendem no mesmo ponto de táxi, em frente ao terminal João Dias, torcem pela recuperação dele. Bom colega, bom amigo, né? E a gente fica triste torcendo para ele se recuperar.